Fala pessoal, beleza? Eu sou Marcelo e sejam todos bem-vindos ao Anime Underground e a mais um review totalmente colorido e com várias animações de Os Quatro Cavaleiros do Apocalipse, a continuação de Nanatsu no Taizai. Mas antes da gente começar esse super review, eu quero agradecer o apoio de todos vocês, principalmente a galera que pode apoiar o canal através do grupo de membros. A ajuda de vocês é muito importante para que eu possa continuar com esse trabalho, e a forma de retribuir essa ajuda é com alguns benefícios, como assistir esse vídeo antecipadamente, fora muitos outros, que você pode descobrir acessando Seja Membro do canal. E para quem não pode apoiar dessa forma, apoie sempre deixando o seu like, compartilhando esse vídeo com todos os seus amigos. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve, não custa nada, eu te garanto que você não vai se arrepender. Agora sim, recado dado, bora pro vídeo. Os Quatro Cavaleiros do Apocalipse, capítulo 163, Dançando em Meio à Turbulência. Garoto, quem é você? Seus pais deveriam ter lhe ensinado a nunca se convidar para a casa de alguém. Quem dizia isso era Ironside para seu próprio filho. Sua postura fria contrastava com a inocência e preocupação de Diodora, que, confuso com a mudança repentina na atitude de seu pai, tenta entender o que se passa e pergunta com preocupação: pai, o que aconteceu? Mas Ironside, ignorando totalmente Diodora, ordena que Turret e Holtz tirem aquela criança dali imediatamente. Mas sem ainda entender, Diodora insiste questionando: pai, o que aconteceu com você? Porém, Ironside, com uma expressão tensa, interrompe seu filho com severo cálice, seguido de palavras ainda mais devastadoras: eu nunca tive um filho. O silêncio que segue depois dessas amargas palavras cria uma atmosfera de desconforto e choque. Diodora parece não saber como reagir a essa negação tão brusca de sua existência. Sem saída, Diodora tenta buscar ajuda, indo até o Rei Arthur. Diodora começa pedindo desculpas ao rei por estar tomando o tempo dele com tal preocupação. Mas o jovem, visivelmente preocupado, relata sobre o comportamento estranho do pai. No entanto, Arthur admite que compartilha do mesmo receio em relação a Ironside, enfatizando que já estava preocupado com ele há algum tempo, especialmente devido ao senso de dever extremo que ele possui. Ele é um homem sério, dedicado à sua missão. Por isso, tenho certeza, a mente do seu pai foi despedaçada por se envolver intensamente com aqueles abomináveis quatro cavaleiros do Apocalipse. A resposta do rei foi um golpe que Diodora não esperava, ao ouvir a verdadeira razão por trás da mudança repentina de seu pai, seu mundo desmoronou. As lágrimas brotaram de seus olhos, escorrendo pelo rosto enquanto sua mente tentava processar aquela realidade cruel e imutável. E a angústia que sentia se transformou em uma dor quase insuportável. Aquela revelação era agora sua nova verdade, mas também o combustível de sua determinação. E era para trazer seu pai de volta que Diodora estava ali, pois ele tinha certeza que o Senhor Beltrape poderia realizar o seu desejo. Portanto, a vitória no torneio era a única esperança que restava. Então ele precisava vencer a todo custo. No entanto, Percival, ainda em choque, tenta falar com Diodora. Porém, suas palavras são silenciadas por um ataque repentino. Turret e Holtz
avançam simultaneamente contra ele, e com agilidade, Percival consegue se esquivar escapando do ataque. Um deles, preocupado, pergunta a Diodora se ele está bem, e o jovem responde que sim, que ele não se machucou. Mas mal houve tempo para mais palavras, pois logo eles são surpreendidos por outros oponentes que avançaram impiedosamente contra eles. Mas aqueles cavaleiros não se intimidam e se preparam para o contra-ataque. Um dos cavaleiros se posiciona fazendo um gesto de invocação e chamando pelo nome de Salvan. E de repente, o solo afunda formando uma pequena cratera, atraindo rapidamente o olhar de Percival. Porém, os gladiadores não perceberam o perigo iminente e continuaram avançando até que, de repente, um choque violento acontece, lançando todos para longe. Aqueles gladiadores foram violentamente feridos por uma força misteriosa. Logo, o caos se espalha rapidamente e pegadas no solo começam a surgir se movendo em direção a Percival, que logo nota algo de estranho. Embora não pudesse ver a criatura que deixava aquelas marcas, ele enxergou sua essência, os espíritos da vida que habitavam dentro da besta invisível. Graças a essa visão, Percival conseguiu prever o ataque iminente. Empunhando sua espada de magia, ele tentou se defender. Mas a criatura faminta e implacável devorou um pedaço de sua lâmina para sua surpresa. E nesse breve momento de distração, Percival acaba sentindo um impacto. A criatura o atingiu e ele foi violentamente arremessado pelo campo de batalha. Enquanto isso, somos levados para outro cenário do campo de batalha, onde o confronto estava intenso. A luta corpo a corpo ganha destaque, com gladiadores se enfrentando de forma brutal. Mas, de repente, algo incomum começa a acontecer. As armas antes familiares começam a crescer desproporcionalmente em suas mãos, tornando-se pesadas e difíceis de se manejar. A surpresa se espalha entre os combatentes, que lutam para entender o que estava acontecendo. Mas essa situação peculiar foi provocada por ninguém menos do que o Nascens, que lançou seu veneno para simplesmente encolher todos os gladiadores. E eles iriam ficar naquele estado por cerca de uma hora. No entanto, somente aqueles que respiraram da essência espalhada no ar que foram acometidos a essa condição. Já aqueles que perceberam o que aconteceu, conseguiram evitar tampando seus rostos. E sem perder tempo, esses gladiadores avançam com ferocidade contra Nascens, determinados a neutralizá-lo antes que ele pudesse tentar algo contra eles. Contudo, antes que pudessem alcançá-lo, algo colossal despenca do céu, esmagando os gladiadores com uma força brutal. A explosão ressoou no campo de batalha e uma densa cortina de poeira se ergueu, ofuscando a visão de todos. E para surpresa de Nascens, o causador daquele evento inesperado foi o Percival, que meio envergonhado pede desculpas pelo susto que causou. Mas Nascens, preocupado com o amigo, pergunta se ele está bem, se está machucado ou algo do tipo. Mas Percival responde que apesar da queda está tudo bem. No entanto, ele demonstra estar preocupado com Donnie e Annie, perguntando a Nascens se ele sabe onde eles estão. Porém, o herbalista conta que infelizmente acabou se perdendo deles no meio daquele conflito. Entretanto, enquanto conversava com Percival, Nascens percebe que tem algo de estranho, pois ele parecia estar distante, perdido em seus pensamentos. Então, mais uma vez, ele pergunta: Percival, aconteceu alguma coisa? Preocupado, Nascens se aproximou lentamente, tentando chamar a atenção do amigo. Ele chegou tão perto que quase tocava Percival, mas o jovem continuava pensativo. Mas quando finalmente percebeu a presença de Nascens, Percival, através de um gesto para dizer que estava tudo bem, tocou o peitoral do herbalista.
Só que esse toque revelou algo macio, e por um breve momento, o clima ficou desconcertante. Narcins, claramente embaraçado, ficou sem saber como reagir àquela situação inusitada. Tentando desviar o foco e recuperar a compostura, ambos prontamente mudam de assunto e direcionam a atenção para a luta que ainda se desenrolava ao redor. Percival pedia para que eles se concentrassem em apenas estar entre os 16 finalistas. Mas ainda assim, a tensão daquele momento persistia no ar, trazendo o inesperado toque de humor e constrangimento ao campo de batalha. Mudamos de cenário. Anne sozinha se encontra cercada por um grupo de gladiadores brutais. Apesar da desvantagem numérica, ela não demonstra hesitação. Cada movimento é preciso e letal, e ela consegue subjugá-los um a um. No entanto, mesmo com sua habilidade superior, Anne sente o cansaço começar a se acumular. O peso dos ataques constantes a pressiona, e ela desabafa em um momento de frustração. Eles simplesmente não desistem. Encurralada, Anne enfrenta os gladiadores, que apesar de estarem visivelmente impressionados com sua astúcia e força, decidem atacá-la todos de uma vez. O ambiente é de pura tensão. Em meio ao caos, Anne ergue o olhar. Com uma mistura de coragem, sarcasmo e uma pitada de provocação, ela solta uma frase que corta como uma lâmina. Olhem para vocês, um monte de homens atacando uma única garota. Vocês não têm vergonha? As palavras mal saem de sua boca e dois gladiadores tombam no chão. A confusão toma conta do restante do grupo, que olha ao redor perplexo sem entender o que acabou de acontecer. Anne, por outro lado, observa a cena com desprezo. Eles são os únicos que acham que isso é vergonhoso? Ela comenta, reforçando seu desdém pela covardia dos seus oponentes. Um dos gladiadores, numa tentativa desesperada de manter a moral elevada, responde com sarcasmo. Ha! Somos caras maus, tá vendo? Anne, no entanto, não perde a oportunidade de devolver o golpe. Sem perder o tom provocador, ela responde com um sorriso demoníaco e um olhar afiado. Não importa o quão vil você pense que é. Aqui, Anne desfere um golpe psicológico cruel, zombando dos seus oponentes, insinuando que por trás da aparência bruta e agressiva, o que eles realmente querem é voltar a mamar no peito da mamãe, jogando na cara deles sua imaturidade e insegurança. E então, um por um, os gladiadores começam a cair, como se fossem esmagados por uma força invisível, sucumbindo à pressão esmagadora da magia de Anne. Anne, apesar do constrangimento, percebeu que derrotar aqueles homens foi mais fácil do que imaginava, embora tenha sido uma experiência um tanto embaraçosa, pois ela de fato não esperava que tantos queriam aquilo. Porém, antes que ela possa relaxar, um dos gladiadores que ficou de pé a surpreende com um ataque pelas costas. Anne cai vulnerável, mas antes que o pior acontecesse, o próprio gladiador é derrubado por um ataque inesperado. Ao olhar para trás, Anne percebe que foi salva por um misterioso homem, cujo rosto estava coberto por um manto. Ele rapidamente conta que está do seu lado e que pretende ajudá-la, mas Anne diz não se lembrar de ter pedido a sua ajuda e em seguida pergunta quem ele é. Mas aquele homem apenas responde: "Meu nome não importa." Contudo, sua resposta ativa a magia de Anne, e o misterioso salvador também é paralisado. E aproveitando a oportunidade, Anne remove o manto que cobria o rosto daquele homem, apenas para ficar em choque ao ver a face de Boss, aquele que ela jamais esperaria encontrar naquele campo de batalha.
Irritada e incrédula, ela os bofeteia, tentando despertá-lo. Mas sua preocupação aumenta quando percebe que uma horda de gladiadores está avançando na direção dos dois naquele momento. Mas com Boss inconsciente e pesado, Annie se vê em uma situação desesperadora. Sozinha, ela não seria capaz de fugir com ele em segurança. No entanto, antes que pudesse tomar uma decisão difícil, uma explosão devastadora varre o campo de batalha, eliminando os gladiadores em um piscar de olhos. E aquilo salvou Annie, que agora mais tranquila larga a Boss no chão. Já os gladiadores que não foram atingidos pela explosão começaram a sentir algo de estranho. De repente, eles estavam se sufocando por uma espécie de líquido misterioso que envolvia suas cabeças, que em poucos segundos apagou completamente todos. E aquilo era obra de um dos espíritos elementais, o espírito da água Undine. Naquele instante, vemos duas figuras distantes. Uma delas comenta: "Essa foi por pouco." Enquanto a outra, num tom mais irônico, diz: "Não me surpreende, afinal você faz parte do pelotão mais fraco de Leones." Annie, visivelmente emocionada e talvez ferida pelo sarcasmo, não consegue evitar uma pequena bronca. "É assim que me cumprimenta depois de tanto tempo?" Mas logo ela também agradece, dizendo estar extremamente feliz, que Isolda e Xion estão bem. O Esquadrão Tristan ressurge. Passaram-se 2 anos desde a última vez que lutaram lado a lado, mas agora chegou a hora deles se unirem novamente como um único time. Continua no próximo capítulo, intitulado Passando para a Próxima Rodada. O pequeno flashback de Diodora foi um ponto bem interessante. Artunia, de uma forma manipuladora, jogou a culpa pela mudança de Ironside nos 4 Cavaleiros do Apocalipse, embora na realidade ele mesmo tenha sido, né, o verdadeiro responsável por isso. A curto prazo, essa mentira plantada provavelmente vai fazer com que Diodora desenvolva um forte ódio pelo grupo profetizado. E dependendo, né, do que ele souber sobre a morte de Mortlach, esse ressentimento pode até se concentrar especificamente em Percival. No entanto, o fato de Arthur estar distorcendo os fatos abre uma brecha interessante, pois se Diodora eventualmente descobrir a verdade, ele poderá, no momento decisivo, trair Arthur e se aliar aos heróis. No entanto, eu tenho uma teoria guardada que leva Diodora para um caminho crucial dentro da história, que logo logo irei compartilhar com vocês. Além disso, ver Turret e Holtz em ação foi um dos destaques desse capítulo. A especialização deles como domadores de feras traz uma ameaça real para Percival e o grupo, e isso adiciona camadas ao torneio, o que é bom, né, de ver, porque significa que este torneio não será moleza para os nossos heróis. E outro ponto de empolgação foi a reintrodução de Isolda e Xion após o time skip. Para mim, eles receberam de longe os melhores novos visuais. E confesso que estou bem ansioso para descobrir o quanto eles evoluíram em termos de força e habilidades. E agora, né, com os dois de volta, falta apenas descobrirmos como Lancelot se transformou nesses 2 anos. Até então, Annie, Dohne, Percival, Xion e Isolda foram os que mostraram mudanças mais significativas. Já Narsis, Gawain e Tristan tiveram mudanças bem sutis. Com isso, fica a pergunta no ar: em qual desses dois grupos Lancelot vai se encaixar? Comentem, vamos continuar conversando sobre tudo isso agora nos comentários, até o lançamento do nosso próximo vídeo. Porque agora eu quero agradecer ao Márcio, Ítalo, Emanuel e Misael, que fizeram a coloração de todas as imagens usadas neste vídeo. E caso vocês queiram ver outros trabalhos sensacionais desses artistas, as redes sociais de cada um deles vai estar na tela e na descrição para vocês. Muito obrigado, eu agradeço também a cada um de vocês. Espero vê-los, claro, aqui no nosso próximo vídeo. Até lá, falou, fui, é nóis!